Continuando com o conteúdo de números ordinais aqui na apostila, nós iremos realizar agora a página 22. Aqui na página 21, ó, não é para vocês realizarem. A Pro colocou até um não aqui em cima, ó, não. Não é para realizar porque nós iremos fazer ela depois. Então, a página 21 não é para fazer. Vocês vão pular e vir aqui para a página 22, tá vendo? Aqui na página 22, vocês vão preencher essas perguntinhas. Nós vamos responder. Não esqueçam de sempre pôr a data. Em todas as páginas que nós trabalharmos da apostila, vocês coloquem a data lá em cima, combinado? Então, olha aqui a pergunta do número 4. Em que ano da escola você está? Ah, você está estudando em que turma? Em qual ano? Primeiro ano, isso mesmo. Então, vai por lá, ó, o 1 e o símbolozinho do ordinal. Primeiro ano. Vocês estão no primeiro ano. Qual é o último ano de todo o ensino fundamental? Ah, o ensino fundamental tem o fundamental 1 e o fundamental 2. Eu sei que o fundamental ele vai até lá na frente, vamos contar, eu tenho, ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono ano. O nono ano, ele é representado pelo número 9. Nono ano. Vocês vão receber uma tabelinha que dá para colar no caderno dos números ordinais. Então, dá para vocês verem que o 9 no número ordinal é o nono. Então, eu sei que o último ano do ensino fundamental é o nono ano. Indique com números ordinais os próximos 4 anos escolares depois do ano em que você está cursando. Então, vocês estão no primeiro ano. Depois do primeiro, vem o segundo. Depois o terceiro, depois o quarto e por último o quinto ano. Então, os próximos 4 anos de vocês será o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto ano. Em uma maratona, há muitos participantes. Para ordenar todos, são necessários muitos números ordinais. Qual é o maior número ordinal que você conhece ou imagina? Então vamos imaginar uma corrida que tenha muitas e muitas e muitas pessoas. Qual você acha que é o maior número ordinal que existe, que possa ter? Então vocês vão colocar aqui que você conhece ou que você imagina o maior número ordinal. Lembra que o número ordinal é o número sempre com o ozinho do lado e o tracinho. Então, coloca o número que você acha que é o maior número ordinal e o símbolozinho do número ordinal. Essa é a atividade que vocês irão realizar da página 22. Boa atividade para vocês, façam com atenção e até a nossa próxima aula. Aqui nós concluímos o nosso conteúdo de números ordinais. Beijos! Até a próxima aula!